Olá, amigos! Como estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais um vídeo, mais um episódio de A Cherry na Room. Desculpa pela demora, como eu falei, mas eu já tinha falado, né, no último vídeo que ia demorar. Capítulo 4, O Psiquiatra Março. Agora vamos que vamos, agora já tá tranquilo pra eu gravar, tá de boa. Vamos ver o que, que vai acontecer. Mano, esse jogo é o último episódio, né? Eita. O último vídeo não foi muito agradável, né, pra quem assistiu. Eu espero que você tenha assistido. Foi nada agradável, eu diria. Dá pra eu... Ai, que legal, dá pra fazer brinquedos. Vou abrir isso daqui, vamos ver o que, que tem aqui. Tá, eu tô num psiquiatra, né, velho? Tem porra nenhuma aqui dentro útil. Vamos fechar aqui pra eu não bater sem querer. O que é isso aqui? Vamos ver o que, que é isso aqui. Power Lamp para operar. Ah, aqui tá ensinando a ligar. Tá, eu já sabia disso. Então, aparentemente, se tá ensinando eu a ligar a lanterna, é porque vai ter uma lanterna. Ah, tá, aqui abre aqui. Como é que eu abro esse armário aqui? Acho que o de baixo não abre. Ser ou não ser? Eis aqui... Foda-se. Vamos lá. Calma aí, deixa eu vir mais pra cá. Aí, o que, que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que ouvir a mensagem? Vamos ver. Duas mensagens novas. Eita, vamos ver. Por que você deixou perguntas sem ser respondidas, médico? Hã? His presence here will only shine a brighter light on our brains. Tell me, Doc. Was it raining when Noah built the ark? Tá, ele perguntou por que ele tava enganando as pessoas. Ele perguntou, estava chovendo quando Noé construiu a arca? Ou seja, foi uma analogia não sei o quê, porque eu não entendi porra nenhuma. Alô? Tem ninguém pra falar, tem outra mensagem. São duas, né? Vamos ver. Não, é a mesma, eu quero a próxima. Caralho, tá, foda-se, o que tá escrito aqui? Tá escrito nada aqui, o que é isso aqui? Tá, que eu faço essa porra, velho? Vou ter que sentar aqui, mano. Caralho, quase sentei de verdade, eu ia cair. Na moral, dá pra eu passar aqui. Eita. Ah, tá, Dr. Green quer que eu espere aqui. Tá bom, tô esperando, mas... Vamos agilizar aí. Ah, calma aí, que aqui tem alguma coisa escrita, ó. Quê? Que bagulho foi esse, velho? Por que fez esse barulhinho? Aqui tem alguma coisa escrita, ó. Bottom drawer bust. Remove... Ah! Eu tenho que tirar a gaveta de cima pra eu acessar a gaveta de baixo. Como que eu vou remover a gaveta de cima? Olha! Eita porra, bati na minha cama. Olha o que eu encontrei aqui, caralho. A porra de luz negra... E a porra de uma chave em... Só Deus sabe que língua que é essa chave. Não sei se é inglesa. Deixa eu pegar essa aqui com a minha mão direita. Agora eu vou ter... Nossa, agora eu tô sentindo. Agora eu senti. Agora eu sou a investigação dessa porra. Vamos ali. Vamos ver o que tem aqui. Einstein! Caralho! Foi difícil saber que é ele. Eu pensei que fosse um reflexo meu, porque eu sou muito inteligente. Quando você está prestes a desistir, pense por que você aguentou por tanto tempo. Sim, linda. Vamos ver o que tem aqui. Opa. Vamos ver o que tem aqui. Não tem nada nessa porra. Ah, calma aí. Eu vou ver o que a mina escreveu. Não dá pra ver porra nenhuma que a mina escreveu, velho. Tá, o que eu vou fazer com essa luz negra, né, velho? Eu pensei que fosse algo útil. Tem que ver a caveira aqui, mano. Caveira, tem alguma... Ai, caralho, minha cama, velho. Eu não sei se é minha cama. Deve ser minha cama. Eu não sei o que eu tenho que fazer com a gaveta. Eu tô tentando aqui. Ai, meu Deus. Caralho, eu não consigo vir mais pra cá. Calma. Ó, desaparecidos. Vamos ver quem tá desaparecido, se der pra eu abrir isso. Não dá. 2002 a 2005. Tá, não me importa. Eita, não me importa. Vamos ver isso daqui, que é isso aqui. O que tá escrito aqui? Deceased, ou seja, falecidos. Alô? Mão, você pode ir. Obrigado. Ah, tem uma carta aqui. Olha, mais um cartão do zoológico. Se divertindo no zoológico. Cartão postal. O que tá isso daqui? Nós tentamos... Oh, caralho. Nós tentamos ver você, mas... Não dá pra ver, caralho. Mas os funcionários disseram que você... Cara, não consigo enxergar, tá embaçando! Nós realmente esperamos que você melhore logo. Tá bom. Então alguém tentou nos ver, mas os funcionários não deixaram. Dá pra ligar o rádio? Não dá porra nenhuma, né? Aqui não tem nada. Vamos
Vamos pegar isso aqui de novo, ver se tem alguma coisa. O que que tá aqui? Vamos ver o que que é isso aqui. 2002, 2005 de novo. E aqui é aquela carta, né? Tá, eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu tentei meu melhor aqui investigar, mas... eu acho que como investigador eu não sou muito bom, né? Já deu pra ver. Ok, já li o que que tá escrito. Peguei a luz negra. O que que ele quer com a luz negra é a pergunta que não quer calar, mano. Eu não sei o que diabos eu tenho que fazer com a luz negra. Será que tem uma passagem... Calma lá! Calma lá, que eu já tô achando aqui a pouca vergonha que tá aqui, que tem escondendo aqui, ó. Não tem nada aqui? Que porra é essa, velho? Eu vou ter que achar algum buraco, eu acho, pra porra da chave... Calma. Aí. Tem que ser assim, ó. Tá, calma. Eita porra! Cara, tem sangue nessa merda? É um quebra-cabeça isso, mas eu não entendi ainda como que eu resolvo ele. Calma, tem que ter alguma coisa, velho. Aqui, sobe. Aqui dá pra eu puxar? Dá pra eu puxar. Tá, mas aqui também. Será que é ali? Calma aí. Caralho, mano. O cara é um gênio. Cadê meu pé de cranza? Aí, vamos lá. Ai, que susto, porra. Não foge, filha da puta. Caralho. Vamos girar. Caralho, achei um cofre, mano. Eu sou um bandido, não sabia. Perfeito. Tá dando tudo certo. Calma. Confia em mim, gente. Confia em mim. Que eu vou conseguir resolver tudo. Tudo se resolve com a força de vontade. Onde eu vim parar? Eu não sei se eu deveria ter vindo nesse lugar. Puta que me pariu, velho. Eu não deveria ter vindo nesse lugar nem fudendo. Ai, meu Deus. Por que que eu faço isso com a minha vida, velho? Ah, mano, não. Boneca, não! Ai, velho, eu vou tanto me assustar. Ah, velho. Tá, foda-se. Já tô aqui, né, velho? Ai, mano. Que medo dessa porra. Vai tomar no cu. Isso aqui é um saco de lixo. Que sonho da minha vida. Ai, meu Deus. Ah, tá. Se mexendo a bolsa. Que maravilha, né? Que conveniente. Que barulho tá... Ai, meu Deus. Que tá fazendo barulho nessa merda, caralho? Ah, fala sério. Tem um croco... Codilim. Para, hein, caralho. Ai, mano, mudou a máscara, não era essa porra. Ai, eu não quero. Ai, caralho. Nossa, eu não quero. Eu não mesmo. Essa porra revive, mano. Ai, caralho. Calma, tem uma porta aqui. No caralho, que é o máximo. Não tem porta, não tem saída essa merda. O que eu tenho que fazer aqui então, mano, se não tem saída? Ai, caralho. Ah, legal, os bonequinhos estão virados. Parou, caralho. Parou, porra! Tem uma cobra aqui, fala sério. Hã? Purgatório. Que é o purgatório? Onde que é o purgatório? Ai, meu Deus! Ai, caralho, o que que tem aqui? Ai, meu Deus, deixa eu tirar. Ah, tá, bati na minha cadeira, gente. Ai, meu Deus. Ah, legal, a luz tá parando de funcionar. Para, porra! É Regina Joyce, como é que é o nome daquela mina? Ela tá falando help me. Ai, meu Deus. Vai se fuder, seu boneco do caralho! Filho da puta! Que caralho é isso aqui? Peguei uma pilha. Tá, calma. O que que eu faço com a pilha? A máscara do diabo tá aqui. Ah, mano. Não. Ai. Eu não quero mais jogar isso, velho. Nem fudendo, mano. Vai tomar no cu. O que que eu faço com a pilha? Ah, eu tenho que botar aqui. Calma. Eu acho...
Aqui, caralho, tava sem pilha. Vamos ouvir. Nossa, velho. Parou, velho. Parou com essa merda, hein, caralho. Ah, que ótimo. Tá cantando música de bebê. Puta merda, velho. Mano, que horror isso. Eu não quero. Para, porra. Para. Vai. Ok, vai tomar o remédio, ela falou. Aí, ela não pode te ajudar se você não tomar o remédio. Tá. E ela não quer tomar o remédio. Eu quero te ajudar. Não vamos repetir o que aconteceu ontem. Eu não sei se foi isso que ela falou. Ah, ela não quer. Give me that. Ah lá, ela pegou alguma coisa na mão da criança. Now open your mouth. Agora abre a boca. Mano, que horrível. Ah lá, ela falou, isso não foi tão difícil, foi? Velho, que horrível isso. Ai, meu Deus. Parou, caralho. Ai, tá pondo uma lanterna aqui. Ah, eu não vou ter... Calma. Eu não vou tentar pegar, calma. Eu vou ficar aqui, velho. Tem alguém falando? Tem alguém falando, velho. Vai tomar no cu. Vai se fuder, porra! Vai se fuder, porra! O que é isso aqui? Caiu. Ai. Para! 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 O que tem? Acabou? Ai, caralho. Isso foi horrível. Eu nunca mais quero jogar isso na minha vida, velho. Onde que eu tô agora? Tô revelando foto, mano. Revelando foto de quem, velho? Ok, eu vou ter que revelar umas fotos, pelo que parece, né? Agora, de quem eu não sei. Tá, como é que você revela uma foto? Ah, calma aí. Temos umas dicas aqui, ó. Pra dar zoom, você tem que preparar o enlarger, tem que desligar... Cara, o pior é que eu não tô enxergando, velho. Tô ficando com muito calor, tá embaçando a porra do bagulho do vibe, mano. Então tem que desligar alguma coisa. A luz da sala. E apenas acender a luz vermelha, ok. Nossa senhora, velho, vai ser muito difícil fazer isso. Isso daqui é o Enlighter, é o que dá zoom. Só que em qual foto que eu quero dar zoom é a pergunta, velho. Eu quero dar zoom, afinal? Deixa eu ver aqui. A luz negra, mais luz negra. O que tá isso aqui? Nome, paciente, número, nova identidade, relocação. Ou seja, eles traziam uma pessoa aí, ó, Mary San Lee, mudavam o nome dela, ela virou a Laura, e né, mudavam ela de casa também, de lugar, né, porque ela morava. Aí, ó, então são 1, 2, 3, 4, e um tá apagado. 4 pessoas que mudaram de lugar. Interessante. Ó aqui, ó, passaportes, vários passaportes, mano. Caralho. Pesado. Ok, ele tá fazendo alguma merda aqui, né? Ó, tá faltando uma foto. Tá, tem essa mina, tem esse moleque, tem essa mina. Oi, tudo bem? Tá, não tô vendo nenhum motivo pra dar zoom na foto. Ah! Já sei, a foto que falta eu preciso revelar. Aqui, talvez? Acho que é isso aqui. Tá, eu acho que eu tenho que revelar essa foto. Vamos lá então, né, mano? Não vai ser fácil. Definitivamente não vai ser fácil. Olha aqui. Eles fazendo o passaporte novo das minas, ó, com bisturi, cortava a foto, colava a foto aqui, ó. Outro passaporte, caralho, que bizarro. Tá, vamos lá. Eita porra. Minha mão tá indo embora. Tá, voltou, tá tranquilo. Vou ter que ler de novo como é que faz essas porra. Porque eu não faço ideia ainda, eu não tenho que aumentar a foto, né?
Tá, eu tenho que deixar 10 segundos no developer, que é pra desenvolver a foto. Então eu tenho que deixar a foto 5 segundos na segunda e depois mais 5 segundos no terceiro. Tá, foda-se, vamos lá. Vamos lá. Eu vou pegar essa foto aqui, que parece que é a que eu preciso fazer isso. Ok, é assim. Agora a gente liga isso. Ó, vamos ver. Oh, deu certo, era isso mesmo. Fez a musiquinha de der certo. Aí, caralho. Tá, beleza. Eu acho que fez a musiquinha de dar certo. Dá pra usar isso aqui, afinal? Nem dá. Ok. Tá. Agora vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, eu não sei se mudou alguma coisa, mas enfim. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, tá fazendo umas musiquinhas diferentes! 2, 3, 4, 5. Perfeito! Perfeito, caralho. O cara é um gênio. Sai fora, moleque. É a Eleven. Caralho. Achei o último. Caralho, consegui revelar a foto. Ok, ok. Então eram as 4 ou 5 pessoas, né, que precisavam. Caralho, velho. Sensacional. Sensacional. Eu acho que eu terminei esse capítulo, hein? Tô com um sentimentozinho que eu terminei esse capítulo. Terminei? Eita porra, eu acho que terminei, porque quando chega assim, né, eu tenho que botar outro bagulho ali. Novas identidades, novas vidas. Qual é a minha identidade? Qual era a minha vida? O pássaro que eu me lembro é parte de um assassino. Qual pássaro que é parte de um assassino? O corvo? Isso é um corvo, né? É, o corvo, porra. Caralho, é isso mesmo, moleque, velho. Nossa senhora, eu vou ficar cego, tudo branco. Cacete. Nossa, esse jogo tá bom, hein? Puta que me pariu, velho. Ok, então eles faziam experiência com as pessoas, eu acho, né? Não sei. Daí mudava a identidade, como se tivesse morrido, é isso? Capítulo 5, confissão. Eita caralho, agora vai. Enfim, gente. Como mudou o capítulo, também vamos terminar esse vídeo por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Caralho, deixa eu tirar isso daqui. Onde é que eu tô? Caralho, ok. Espero que tenham gostado de mais um episódio de A Eternal Room. Como eu falei, desculpem pela demora, mas agora, né, vai sair sempre, porque dá pra eu gravar tranquilo agora. Então espero que tenham gostado. Comenta aqui, por favor. Muito obrigado por vocês. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço. Falou.